Onde está meu celular? Like coffee and maybe three people. Meus amores, não sei nem como é que eu falo mais. Tô um tempo sem aparecer, sem dar as caras aqui. Só com fotos conceituais. Porque eu sou aleatória. Vocês não têm noção. Mas vocês não têm noção ontem o rolê da minha vida. Sério. Sério, foi uma coisa assim que eu fiquei. Depois que aconteceu tudo, me deu uma depressão tão grande que eu cheguei no hotel e dormi. Eu não aguentei mais nada. Deixa eu contar a vocês o que aconteceu, viu? Vamos lá, lá vai eu no shopping aqui em São Paulo. Assim que eu chego no shopping, minha mãe falou bem assim: eu quero ir ao banheiro. Aí eu fiz, vamos. Aí eu fui com ela, né? Entrei, entra eu no banheiro. Eu e Mariana. Saímos do banheiro, subimos uma escada, percebemos que não era ali que a gente ia, descemos. Quando a gente desceu, eu fiz, Mari, o meu celular. Lá vai, a gente Não volta pro acredito velho. na sua Velho, vida não real. tinha 5 minutos. Não tinha 5 minutos. Volta eu. Não tava o celular mais lá no banheiro. Aí começou um auê. Vai pra lá, vai pra cá. Eu digo, meu Deus, eu não acredito que isso tá acontecendo comigo. Deus, pelo amor de Deus. Sério. Aí eu comecei. Aí Mari começou a ligar, desligar o telefone. Digo, pronto, lascou. O telefone que sumiu. Tipo assim, que eu sei que eu amo colocar a legenda aqui pra vocês entenderem, porque eu sei que tem pessoas como eu que assistem histórias no mudo, mas eu não vou colocar mais legenda não, viu? Se quiserem saber o rolê final da história, acompanhem sem legenda. Enfim. Aí, beleza. Celular desligado, eu fiz, pronto, lascou, já era. Quem achou, não vai devolver. Aí comecei, entrei num site da Apple pelo celular de Mari pra ativar o buscar iPhone e tentar rastrear. E aí, fazendo isso, eu tenho uma autentificação de dois fatores. O código chegava para o bendito celular que estava sendo ok. Não foi furtado, né? É, o celular que tinha sumido. Enfim. Aí, beleza. Digo, pronto, meu Deus do céu. E isso eu já com uma equipe de segurança do shopping. A pessoa que pegou tem que estar aqui, porque não tem 5 minutos que isso aconteceu. Meu Deus do céu. E tipo, São Paulo é grande, né? Aí tá certo. Aí a menina do concierge falou bem assim: você sabe o e-mail e sua senha do IDEPO? Porque eu tenho um app aqui que rastreia. Fissei. Aí eu loguei. Aí quando loguei, tipo, o sinal tava dando que tava fora do shopping, celular. Digo, lascou, meu Deus do céu, lascou meu telefone. Lascou. Beleza. Aí eu disse, velho, eu quero ver as câmeras, porque tem muito pouco tempo. Aí tá. Aí fomos na parte de segurança, só que o pessoal de segurança disse que pra ver as câmeras tinha que, tipo, entrar com pedido judicial. Aí eu tá. Isso, a menina do concierge, maravilhosa. Eu amei. Velho, ela super ajudou. Ela, não, mas fique tranquila, vai dar tudo certo. Aí eu comecei a orar. Orei, orei, orei. Eu digo, meu Deus do céu, não, não, isso não tá acontecendo, isso não tá acontecendo. Aí, enfim. Aí depois, e a menina com o celular na mão, rastreando, né? O celular dela na mão. Aí ela fez, Mila, olha, tá aqui, tá dizendo que tá aqui dentro do shopping, tá o sinalzinho verde. Isso já tava, tinha uns 15 minutos que a gente tava procurando. Eu fiz, aí uma coisa do meu coração, ligue de novo. Aí eu peguei o telefone e fiz, deixa eu ligar de novo. Aí peguei o telefone de Mari, liguei. Quando liguei, chamou, eu, meu Deus do céu. Aí quando atendeu, uma mulher fez, não,
Ela fez, eu fiz, olha, esse telefone é meu. E eu acabei perdendo. Ela disse, não, realmente, eu achei aqui no banheiro do shopping. Eu trabalho em loja tal, em frente a um a Copenhague. Aí eu fiz, tá, tô indo aí. E fui. Quando cheguei lá, o telefone tava lá, graças a Deus. Só que dentro do telefone tinha uma nota de R$ 200. Inclusive, foi meu namorado que me deu. Ele colocou na capinha, que eu não costumo colocar, mas ele disse, vou colocar aqui. Na hora eu peguei o telefone e tal, agradeci e tal. A mulher disse, não, realmente, quando eu fui no banheiro, eu achei e tal. Eu fiz, tá bom, obrigado. Aí eu olhei assim atrás e não tava mais a nota. E eu tinha um adesivozinho de uma borboleta. Não tava nem um adesivozinho de borboleta, nem a nota. Aí eu falei, ó, tinha uma nota tal aqui. A senhora viu, ela fez, não, quando eu peguei já tava assim. Eu digo, poxa, por que eu ia dar a senhora, né, de agradecimento? Ela, não, mas não precisa não, tal. Aí eu, tranquilo, eu digo, dos males o menor. Porque, tipo, meu celular tem. Eu ia ficar, tipo, sem nada. Porque tem tudo, até pra pegar Uber, pra fazer qualquer coisa aqui, eu precisava do celular. Aí, enfim, achei o celular. Seus R$ 200. Fazendo a Mari. Mamãe, sabe a minha dor, assim? Porque sabe quando mãe dá dinheiro a você, que dá aquele dinheirinho guardadinho, assim, foi meu namorado, eu fiquei com uma dor tão grande. Mas, enfim, encontrou. Eu fiz, meu Deus, que sensação, viu, gente? É uma das piores sensações que a gente pode, que o ser humano tem, porque é uma coisa que, sei lá, parece um, você fica dizendo, meu, sabe, você fica desacreditado com o que está acontecendo por você. É sentimento ruim. Aí eu fiquei, quando cheguei no hotel, fui dormir e tal. Isso foi à tarde, tipo, como foi à tarde, aí eu meio que, sabe, me desliguei. Mas tô de volta. Outra coisa também que vocês estão me perguntando muito. É quando eu vou fazer minha cirurgia. Eu vou fazer próxima semana, eu acho, tá, gente? Vila dos Peitinhos vai ficar com os peitão. Mas quando eu fizer, eu aviso a vocês. Vocês estão mais ansiosos que eu? Sério, eu tô muito tranquila, porque eu sei que é uma coisa de Deus, presente de Deus, então eu tô bem tranquila. Mas é isso, tá? Tem outro rolê também de compra.